Santo tu. Tem misericórdia de nós, miseráveis pecadores, homens e mulheres pequenos e insignificantes, que se não fosse pela sua graça, estariam mortos. Visita esse local hoje, Senhor, com graça, com glória, com poder. Faz teu reino avançar, Senhor. Receba a glória para si e nos conforma a imagem do seu Filho. Despeja a sua graça gloriosa e abundante sobre esse local. E que o temor do Senhor se apodere desse local. E mentes e corações temam seu santo nome. Em nome de Jesus. Amém. Pode se sentar, meu querido. João tem essas visões impactantes.
extraordinárias. Escreve o que eu te digo. As sete igrejas da Ásia Menor. Ele então começa a escrever o Apocalipse. No capítulo 20, chega o clímax da visão. João simplesmente vê o juízo final. Um trono branco. E alguém que estava sentado nele, cuja presença do céu e da terra não puderam suportar, foram dissipados, sumiram da presença desse trono. Ele viu diante desse trono grandes, pequenos, ricos e pobres, escravos e livres. E eles estiveram de pé diante do trono. E abriram-se os livros. E abriu outro livro, que é o livro da vida. E cada um foi julgado segundo aquilo que estava nos livros. Um é o livro da vida. Qual que é o outro livro? Malaquias 3,16 diz: é o livro das memórias. O livro memorial. O livro que está anotado o que você fez ontem, jovem. Mês passado. O que você pensou. O que você acessou na internet. O que seus olhos viram. O que seu coração sentiu. O que sua boca fez. O que você fez sozinho. Está escrito nos livros. E cada um foi julgado segundo suas obras. A Bíblia diz que o mar deu seus mortos. Levantou ali naquele dia Joseph Stalin. Levantou ali Adolf Hitler. Levantou Mao Tse-tung. Levantou ali Nimrod. Levantou ali Nabucodonosor. Levantou ali Judas. Levantou ali todos os serial killers para serem julgados. E a Bíblia diz que a morte, o inferno, a besta, o falso profeta e todos aqueles que não foram achados escritos no livro da vida foram lançados no lago que arde como enxofre pelos séculos dos séculos, a saber, a segunda morte. Foram lançados no inferno. Winston Churchill, o primeiro-ministro da Inglaterra na Segunda Guerra, o homem que livrou a Inglaterra de ser destruída pelas tropas alemãs, ele disse: a igreja da Inglaterra está fria, está morta. Sabe por quê? Porque tiraram a pregação do céu e do inferno dos púlpitos. Bota a pregação do inferno nos púlpitos que a igreja vai avivar. Volta, prega da volta de Jesus. Prega da eternidade. Prega do inferno. Que é a volta de Jesus. Que a igreja vai avivar. Estranho pregar num domingo, né? Um confrajóvel. Um domingo. Uma igreja bem familiar. Pregar sobre o inferno, pastor. Mas por que não pode pregar? É uma doutrina bíblica. É a doutrina bíblica. O Velho Testamento fala do inferno. O Novo Testamento fala do inferno. E teve um homem que mais falou do inferno. Ninguém falou mais do inferno que esse homem. Ninguém pregou mais do inferno que ele. Ninguém especulou, destrinchou o inferno mais do que ele. Sabe quem foi? Jesus Cristo. Falou mais do inferno do que do céu. Trouxe a revelação plena do inferno. Então o inferno é tão bíblico como o céu, como promessa, como bênção, como cura, como batismo. O inferno é bíblico. O inferno é real. Você precisa saber sobre o inferno. A última vez você ouviu um sermão completo sobre o inferno, uma série sobre o inferno, um livro sobre o inferno, uma conferência. Vamos fazer ano que vem conferência. Imagina a conferência. Conferência infernal. Pelo menos em conferência, livrando-os do inferno. Amém. Amém. Fica boa, né? O inferno é real. O inferno é uma realidade. E a igreja precisa aprender sobre o inferno. A verdade é que os crentes de hoje estão carnais, mundanos, porque não é ensinada mais a doutrina do inferno. Não é ensinada mais a eternidade do inferno. Nem a realidade do inferno. Estávamos conversando com o irmão na vida. Por que que o Brasil é um país corrupto? Porque não tem a pena de morte. Não se dá valor à vida. Logo as pessoas andam e fazem como quer. Tirar a doutrina do inferno da igreja é deixá-la morta, descompromissada, mundana, sem temor.
crentes serem superficiais. Por que são superficiais? Porque são fracos, porque são anêmicos, porque a doutrina do inferno é pregada, e quando a doutrina do inferno é pregada, não há temor, não há respeito, não há reverência. E por que ninguém quer pregar sobre o inferno? Porque isso afasta pessoas, isso dá medo, gera pânico. Deve-se pregar a autoajuda, as promessas, as portas abertas, o conforto aqui e agora, iludindo a igreja, enganando a igreja, escondendo da igreja o perigo que ela está sofrendo, escondendo do pecador a ira de Deus, o juízo de Deus. Então ele anda tranquilo, acomodado, superficial. Afinal de contas, é um evangelho que converge apenas da necessidade dele aqui e agora. Então o crente de hoje não é levado a pensar no seu futuro, não é levado a pensar na morte, não é levado a pensar na eternidade, não é levado a pensar na prestação de contas. Você já parou para pensar aqui, meu querido? Você já parou para pensar, meu jovem, que você vai prestar contas diante de Deus? Você já parou para pensar que um dia você vai estar pelado, nu, diante desse trono e vai dar conta de todas as suas obras? Leonardo Riveiro disse assim: é bom, faz bem para o crente, todos os dias antes de dormir, pensar que um dia ele vai prestar conta de Deus. Pensar no julgamento. A doutrina do inferno é real. A Bíblia diz que o salário do pecado é a morte. É para lá que vão os pecadores. E temos que estar alertas contra o inferno. Que negócio é este de não falar do inferno? Que negócio é este de ter medo de falar do inferno? Que negócio é de omitir o inferno da igreja? É uma doutrina a mais pregada por Jesus. 42% das parábolas de Jesus, ele falou sobre o inferno, onde o fogo não se apaga e o verme não morre e a ferida não cicatriza. O mundo está correndo perigo de ir ao inferno. O pecador que não se converter vai ao inferno. O crente desviado vai ao inferno. Aquele que brinca com o pecado vai para o inferno. E ele é real. Nós precisamos aprender isso. E essa noite eu quero ensinar algo sobre a realidade do inferno. A realidade do inferno. Primeiro nós vamos analisar pelo menos três visões a respeito da eternidade. Tem se tido uma distorção quanto ao julgamento e ao julgamento e à eternidade do inferno. Tem pessoas que não acreditam no inferno, outras que não acreditam que ele é eterno, outras que não acreditam que iremos para lá. Quando Jesus morreu na cruz, ele veio para nos salvar. Parece que a igreja de hoje, ela não está ensinando do que Jesus veio nos salvar. A igreja ensina hoje que Jesus morreu na cruz para curar enfermos, para curar caroços, paralíticos e cegos, para livrar você do mal, dos vales e provações, para Jesus prosperar você. De que Jesus nos salvou? De que Jesus salva? Meu irmão, Jesus veio salvar do inferno.
inferno, da condenação eterna. O sacrifício vicário, sangue expiatório, a morte sacrificial de Jesus foi para resgatar, salvar, impedir o homem que entre no inferno. Esse é o propósito da morte de Jesus. E as pessoas acham que Jesus morreu para dar paz interior, cura física, alegria de espírito, prosperar, de alguma forma mudar a vida de alguém, mas não foi para isso que Jesus morreu. A palavra redenção significa resgate, um preço pago em favor de outro. Jesus veio nos redimir, nos resgatar da onde? Do inferno. É, amém. Do inferno. Vamos estudar então algumas vertentes com relação ao inferno. Existem aqueles, primeiro, que creem na doutrina do purgatório, que as almas, antes de ir para o inferno, têm uma segunda chance. Ficam numa dimensão, num estado intermediário, chamado purgatório. É a doutrina da Igreja Católica chamada purgatório, a doutrina do purgatório. Onde as pessoas que morreram em pecado, fazendo mal, têm a chance de ficar nesse lugar intermediário, chamando purgatório, e ali purgando, pagando pelos seus pecados, se purificando, tendo ali a chance de não serem condenadas, de não irem para o inferno. A Igreja Católica ensina isso. E mediante as orações feitas aqui na terra pelos seus familiares vivos, ou por vendas de indulgências, ou pelo perdão de Roma ou do Papa, ou por missas sendo celebradas, esta alma pode sair do purgatório e ela pode conseguir a absolvição e ir ao céu. Então a Igreja Católica ensina que entre a terra e o céu, entre a terra e o inferno, há um lugar intermediário chamado purgatório. E aquele que morre em pecado ou sem Cristo tem uma segunda chance depois da morte, num lugar intermediário, de se redimir dos seus pecados e ir para o céu. O que a Bíblia diz sobre o purgatório? Não existe essa palavra nas Escrituras. A Bíblia diz: ao homem está ordenado morrer uma vez só, depois disso vem o juízo. A Bíblia diz que, na parábola do Lázaro e do rico, que os dois morreram. Lázaro, o mendigo, foi para o seio de Abraão, e o rico foi para o Hades, foi para o inferno. Não existe lugar intermediário. Segunda vertente são os aniquilacionistas. Tem aqueles que creem no purgatório, os católicos, e tem aqueles que creem no aniquilacionismo. O que quer dizer aniquilacionismo? Aniquilar. Vem da palavra latina anihil. A nada. A quer dizer sem. Nihil. Nada. Aniquilar. Reduzir a nada. São os testemunhos de Jeová, que não acreditam no inferno, acredita que os maus, os pecadores, serão aniquilados, destruídos. Não haverá eternidade da alma. Quem morrer com Deus, irá herdar os céus e a terra. Mas os pecadores, assassinos, covardes, adúlteros, não irão para o inferno.
existe o inferno. Para eles serão aniquilados, reduzidos a nada, destruídos. É a doutrina, é a vertente aniquilacionista. Tem gente que cresce. E os testemunhos de Jeová são a grande seita que acredita. Não acreditam no inferno literal, não acreditam no juízo literal, não acreditam no estado eterno de sofrimento. Eles creem na destruição da alma e do corpo, no aniquilacionismo, reduzir a nada. Uma terceira, são os universalistas. Universalistas. O que, que eles acreditam? Que no fim, todos vão ser salvos. Que Jesus não vai condenar ninguém. Que no final, Ele vai perdoar o pecado de todos os homens. Os que morreram em Cristo. Os que morreram sem Cristo. Os que morreram crendo. Os que morreram não crendo. Uma vertente são os católicos que outra vertente são os testemunhos de Jeová. E os universalistas, por que parece, foi um grande teólogo inglês chamado John Stott. Quem já ouviu falar dele? John Stott no final escreveu isso por causa do verbo grego que está em Efésios, apokatástase, que diz que Deus restaurará todas as coisas. Então ele crê que na restauração de todas as coisas, Deus perdoará todos os homens e salvará todos os homens e não condenará ninguém. Agora o que, que a Bíblia fala? Existem quatro palavras para a palavra inferno. No hebraico, no Antigo Testamento, o termo que se usava era Sheol, mundo dos mortos. Sheol. No grego, a palavra que se usa é Hades. É a transliteração da palavra grega Sheol, do hebraico Sheol, para o grego. Hades, mundo dos mortos. Região dos mortos. Existe outra palavra que chama Tártaros. Ela aparece uma vez só na Bíblia. A palavra Tártaros é onde Deus aprisiona os anjos caídos, que estão esperando o dia do julgamento. Os anjos que se rebelaram junto com Satanás, está escrito que estão reservadas as cadeias de escuridão. A palavra está lá em 1 Pedro, é Tártaros. É um lugar onde os anjos caídos, os demônios estão presos no julgamento. E a quarta palavra é Geena, ou Geena. Esta é a palavra que eu li, é o Lake of Fire, lago de fogo. Pode notar que aqui, quando eu li a morte, o inferno, o ímpio, a besta e o falso profeta, o Hades, o Sheol, foram jogados dentro do Geena. Esse é o lago de fogo. Esse é o inferno total. Esse não existe ninguém lá ainda. Há algumas vertentes que creem no sono da alma. Morreu, está lá dormindo, esperando o julgamento. Outros creem que morrem, já lançam para o ranger de dentes. Ok? O Geena. Não existe ninguém nele agora. A besta não foi jogada lá, o falso profeta não foi jogado lá, o ímpio não foi jogado lá. Os que morreram em pecados estão no Hades. Os que morreram em Cristo estão no seio de Abraão, desfrutando de um estado de bem-aventurança, segundo algumas vertentes. Umas crê no sono da alma, outras crê que já estão lá. Em verdade vos digo, te digo, ladrão da direita, hoje estarás comigo no paraíso. O rico desceu na mesma hora para o Hades. Agora o Lake of Fire, o lago de
fogo, não existe ninguém. Ele está lá, com uma fita assim. Não foi inaugurado. Quem será a primeira pessoa a cortar a fita do Lake of Fire em Canadá? Tem alguém aqui? Será que vai ser você? O primeiro a ouvir o martelo da sentença? Desce. O Gehenna, a palavra Gehenna, faz alusão ao Vale de Rinom. Era o lixão da cidade de Jerusalém. Por que Jesus usa o termo Gehenna? Gehenom, é isso que está dizendo. Vale de Rinom. Por que ele se referiu ao inferno como o Vale de Rinom? Esse termo é tirado do livro de Mateus. O livro de Mateus é um livro escrito para judeus. Então Jesus usava uma linguagem que os judeus compreendiam. Quando Jesus queria dar o entendimento adequado do inferno, ele usou o termo Gehenna. O inferno é como o Vale de Rinom, um lixão da cidade de Jerusalém, onde jogavam lixos, cadáveres, mortos e queimavam. A combustão ali era contínua. O fogo do Vale de Rinom não se apagava nunca. Então havia fedor de enxofre, vermes e carne podre sendo queimada continuamente. Jesus disse: o Gehenna, o inferno, é como o Vale de Rinom, o fogo não se apaga, vermes sendo queimados, corpos sendo queimados, é assim o lago de fogo. Porém, ele não foi inaugurado. A Dilma não chegou lá ainda para inaugurar. Quantos estão me entendendo? Diz amém. Amém. Esse é o inferno. Primeiro, nós vamos estudar agora como é o inferno, onde é o inferno, quanto tempo dura o inferno e quem vai para o inferno. Lugar de densas trevas. Você já imaginou um lugar que não existe luz? Ausência total de luz. Plena escuridão. Completa escuridão. Eu acredito, eu tenho na minha mente que o único feixe de luz que vai haver no inferno é nas labaredas de fogo. Plena escuridão. Jesus disse: lugar onde o fogo, lugar onde o fogo não se apaga, verme não morre, a ferida não cicatriza, local de densas trevas. O inferno é a ausência total de luz. Você não vai encontrar beleza no inferno. Não há uma flor no inferno. Não há cores no inferno. Não há um rouxinol cantando no inferno. Não há um pardal no inferno. Não há cascatas no inferno. Não há montes, outeiros, rosas, margaridas no inferno. Não há beleza, não há sons, não há melodias agradáveis no inferno. Todo, talvez o único hino que vai se ouvir no inferno é: findou a seca, passou o verão e nós não estamos salvos. Nunca mais ver uma criança, nunca mais ver o colorido, nunca mais ver o inferno. Se você notar em Lázaro rico, pede para Lázaro molhar a ponta da minha língua com uma gota de água. Não vai haver uma gota de água no inferno. Sem forma, é vazio, é um local tenebroso, cheio de trevas. O inferno
A Bíblia diz, presta atenção, que a ira de Deus já se manifesta dos céus contra esse mundo. Deus envia juízos quando vem terremotos, tragédias e catástrofes. É juízo de Deus sobre o pecador. Juízos em forma de tragédias naturais. Juízo em forma de massacres. Juízos contra o pecado. Mas no inferno é a completa ira de Deus despejada. É um juízo pleno, full judge sobre eles. É o completo despejar da violenta, santa cólera de Deus. Lugar de tormento, lugar de dor. Quando a Bíblia fala, largo que arde com enxofre. O que João está querendo dizer? O enxofre é um componente químico do ácido. Jesus está dizendo ardume, Jesus está dizendo a dor, Jesus está dizendo sofrimento, não um lugar de paz, não é um lugar que não é um lugar que expressa algum sentimento de beleza ou de bondade ou de alívio. Enxofre, enxofre, suplício. Primeiro, escuridão. Segundo, dor. Onde o fogo não se apaga, o verme não morre, a ferida não se cicatriza. Você já imaginou isso? Ele está querendo dizer, o que ele está querendo dizer? Que o fogo não apagar, o verme não morrer e a ferida não cicatriza. Eu vou te dar um exemplo. Quem já teve dor aqui, fala amém. Amém. Teve algum corte, fala amém. Amém. Você quebra a perna, escuta isso aqui, escuta. Você quebra a perna, faz um corte, tem uma dor. A sua mente está condicionada a saber assim, ó, pensa assim. Por mais que doa, logo, logo virá o alívio. O comprimido, a cirurgia, a sutura. No inferno, você jamais poderá condicionar sua mente a esperar alívio. Não haverá alívio jamais. A ferida que não cicatrizar, uma dor que jamais passará, um sofrimento que não há comprimido, cirurgia, não há alívio, uma dor eterna. Você já imaginou ficar com corte, com uma enxaqueca, com uma pedra nos rins que dói 24 horas, todos os dias, durante anos? É o inferno. É assim, a ferida não cicatriza. Densas trevas, lugar da ira de Deus. Segundo, onde é o inferno? O inferno debaixo da terra. Debaixo da terra é uma simbologia de onde o inferno é. Mas o inferno fica em outra dimensão. Não fica na nossa direção, em dimensão. Fica na região celeste. O inferno foi preparado para receber o diabo e os seus anjos. Agora aqui em Apocalipse 20, serão lançados não só o diabo, os seus anjos, como também a besta, o falso profeta, e todos aqueles durante todas as eras, desde Adão, que não foram achados escritos no livro da vida, em outra dimensão, em outro cosmos, para sempre. O inferno é uma dimensão que não existe porta de saída, somente de entrada. Você já imaginou um lugar que você vai procurar saída e não existe? Você vai gritar, mãe! Não tem mãe. Pai! Não existe pai. Você vai procurar um buraco para esconder, não há buracos. Uma porta para sair, não há porta. Um muro para saltar, não há muros. É uma dimensão infinita.
vai ser tirada do inferno. Meu Deus do céu. Ai, que perigo. Pede para Lázaro. Pede para Lázaro avisar meus familiares. Pede para Lázaro olhar minha boca. Lázaro está lá gozando e eu estou sofrendo. Notem que o rico tinha entendimento, memória, conhecimento de onde estava. Talvez o pior juízo do inferno vai ser saber quantas oportunidades Jesus deu a você e você perdeu. Quantas vezes brincou com o Evangelho? Quantas vezes mentiu, enganou, rejeitou o Espírito Santo? A memória estará intacta no inferno. Você vai se lembrar desses cultos, vai se lembrar desse dia. O dia que você foi evangelizado, da Bíblia que você tinha, dos pastores que oraram, choraram por você, dos congressos que você foi. Vai lembrar do que fez com a esposa, o que fez com o marido, o que fez com os filhos, o que fez com a mãe, o que fez com Cristo. Tudo vai passar por sua cabeça. A consciência não vai ser removida no inferno. Nós estaremos em outra dimensão, ou aqueles que forem condenados. Porém, a consciência não vai ser tirada. Como é? Onde é? Quanto tempo dura o inferno? Há muita especulação contra a duração do inferno. Alguns dizem que é só um tempo. Alguns dizem que depois do sofrimento vai haver alívio. Outros dizem que vai sofrer depois ser aniquilado. Outros dizem que vai sofrer depois vai acabar e vai ser salvo. Outros dizem que vai sofrer depois vai ter uma chance. Muitos dizem que não vai ser. O que a Bíblia diz? Jesus disse: e uns ressuscitarão para a salvação eterna e outros ressuscitarão para a condenação eterna. Apocalipse 14. E os tais beberão do furor da ira de Deus Todo-Poderoso, do furor do vinho, preparado sem mistura. E os tais serão atormentados pelos séculos dos séculos. Apocalipse 20 diz que a morte e o inferno foram lançados no lago de fogo e serão atormentados pelos séculos dos séculos. Quanto tempo dura o inferno? Toda uma eternidade. O inferno é eterno. Pastor, não é uma pena dura demais o inferno ser eterno? Poxa, uma eternidade é tempo demais. Sabe o que é uma eternidade? Imagina, você já deve ter ouvido essa alegoria. A montanha mais alta do mundo. De mil mil anos, o beija-flor vai e dá três bicadas nela. O objetivo do beija-flor é desmanchá-la com as bicadas. Mil e mil anos, ele dá três. Uma, duas, três. Quando termina essa montanha, coloca outra. Você tem uma ideia da eternidade. Por que que o inferno é eterno? Sabe por quê? Porque os pecados são ofensas contra um Deus eterno. A punição, ela é não só quantitativa, mas qualitativa. A punição é do nível da ofensa. Uma ofensa ao Deus eterno requer uma punição eterna. Qual é a duração do inferno? Toda uma eternidade. Você não está entendendo o perigo que corre aquele que está em pecado. Por isso que temos que clamar: pastor, teve um homem perto do rio Mississippi. Esse homem, ele estava próximo a uma ponte. O rio transbordou e a ponte foi coberta. Metade de uma ponte caiu e estava levemente coberto por água. E o que aconteceu? Os carros que vinham
não conseguiam ver o buraco, porque a água tinha tampado, e os caras também vinham e caindo no buraco, e vinham e caindo, e caindo, e caindo. Imagina uma ponte enorme, um rio debaixo dela, e a ponte quebrada com um buraco e a água levemente tampando. Os carros vinham sem perceber o perigo e eram engolidos e levados para o rio. Um homem percebeu, desceu do carro e com uma lanterna disse: parem, parem, perigo, buraco, parem. Que espécie de homem ele seria se continuasse vendo os carros caindo, caindo e morrendo? Pois eu estou aqui essa noite com uma lanterna dizendo: parem de pecar, parem, parem, parem. O perigo está aí. Alguns estão de vendas nos olhos andando ao inferno sem que percebam. E por que o senhor é tão explícito? Por que esse desespero, pastor? Por que pregar como se fosse o último dia da minha vida? Por causa da eternidade do inferno. Eu prefiro pegar nos seus cabelos. Eu prefiro brigar com você. Eu prefiro que você me odeie. Mas não vá para o inferno. Posso dizer como Charles Spurgeon: você pode até ir para o inferno, seu jovem arrogante, prepotente, mas vai passar por cima do séculos dos séculos, pelos séculos dos séculos. Nessas trevas não tem um amigo, não tem o som de um violino ou de um teclado, não tem a cor de uma rosa, o cantar de um pássaro, o som de uma cascata, não tem água, escuridão, lugar de suplício, do juízo, a ira plena de Deus despejada. Olha só, a Bíblia diz assim, presta atenção no que é inferno. E os tais beberão do vinho, do furor, da ira do Deus Todo-Poderoso. Sabe o que é o inferno? O que é Apocalipse 14 está dizendo? Escuta, o inferno é como um lagar. Lagar é o recipiente onde faz vinho, coloca uva. E na Itália, muito com certeza, sai o vinho. O inferno é esse lagar. As uvas são os pecadores. E os pés de bronze do Cordeiro são os responsáveis por esmagar essas uvas. A cólera de Deus despejando na arco sobre a sua ira no inferno. É isso que é o inferno. Mas Deus é tão bom que Ele não vai fazer isso. Ah, não vai? Ah, não. Não tem mais quem mata o corpo. Satanás. Antes, eu vos digo, a quem deveis temer? Temei antes aquele que tem poder de fazer a alma perecer no inferno. Jesus. O inferno vai ser ruim porque Jesus não está lá. Não, o inferno vai ser ruim porque Jesus vai estar lá. Você está achando que o diabo vai mandar no inferno? O inferno foi feito para ele sofrer. O diabo não vai mandar no inferno. Ele vai sofrer a ira com mais rigor. Os demônios sofreram a ira. Quem manda no inferno é Cristo. Amém. A Bíblia diz: e o Cordeiro estará com eles no inferno pelos séculos dos séculos. Sabe de quem Jesus te salvou? Do inferno e da ira de Deus. Não é da ira do diabo, não. Você acha que o inferno, o diabo fica no inferno com um garfo? Reinando? Tem outra coisa também. Um terço dos anjos caiu. Talvez você não vai, quem for para o inferno não vai estar muito sozinho, né? Vai estar na presença de principados e potestades retorcidos junto com vocês.
quanto tempo dura? Essa é a pior parte. Irmão, todo mundo que sente dor está condicionado a saber: eu vou tomar um remédio, vai passar. O médico falou que é só extrair a pedra, vai passar. É só fazer cirurgia, vai passar. Não importa a dor que seja, toda a mente está condicionada, vai passar. E no inferno, jamais vai passar. Nunca mais você vai ver sua mãe na sua vida. Nunca mais. Nem pai. Nunca mais. Nem mãe. Nunca mais. Nem a bonequinha da sua filha. Nunca mais. Nem o príncipe da sua filha. Nunca mais. Nunca mais. Nunca mais ouvirá um coro angelical. Nunca mais cantará um hino. Nunca mais sentirá a presença de Deus. Nunca mais terá alívio. Nunca mais terá paz. Nunca mais. Séculos dos séculos, de eternidade, eternidade, para todo sempre, sofrendo a ira de Deus. Agora, quem vai para o inferno? Quem vai para o inferno? Primeiro, como ele é? Onde ele está? Quanto tempo ele dura e quem vai para lá? Primeiro, todos os ímpios. A Bíblia diz que os ímpios serão lançados no inferno. Apocalipse, Salmo 9. E todas as nações que esqueceram de Deus. O ímpio estará no inferno. O ímpio estará no inferno. Sabe quem é o ímpio? Todo aquele que rejeitou a oferta da salvação, porque a Tito diz, e a graça de Deus a se manifestado, trazendo salvação a todos os homens. 1 João 2, e ele, Cristo, é a propiciação por nossos pecados, não só pelos nossos, mas pelos de todo mundo. João 3,16, Deus amou o mundo, o cosmos, de tal maneira que deu o seu unigênito, único filho, para que todo aquele que nele crê não perecesse no Hades, no Sheol, no Tártaros, no Guerena, mas tivesse a vida eterna. Então todo aquele que rejeita esse sacrifício, que rejeita a mensagem do Evangelho, que rejeita a oferta da graça, que rejeita a oferta da salvação, vai para o inferno. Pode ter gente aqui brincando de ser cristão, filho de pastor, presbítero, diário, que estavam dois, 20 anos na igreja. Mas é ímpio. Nunca se converteu de verdade. E rejeita o sacrifício de Cristo. É, como é que o senhor pode falar isso? Pelos seus frutos os conhecereis. Segundo, quem vai para o inferno? Todos os ímpios, todos os desviados. O que que Pedro fala? Que o estado deles é pior do que o começo. É o cão que volta ao seu olho. Levanta a mão aí quem conhece um desviado que está feliz, que está desfrutando de paz, plena, gozo, prosperidade e tranquilidade. Melhor fora não ter conhecido do que ter conhecido e rejeitado. Hebreus diz que se Deus não poupou aquele que quebrou a lei de Moisés, eu vou subir mais aqui, fica melhor. Imagina aqueles que profanaram o sangue da nova aliança e calcaram os pés ao fim de Deus e profanaram o espírito da graça. Nenhuma outra coisa espera, mas não ser, a não ser uma certa expectação de juízo horrendo. Os desviados, aqueles que beberam da graça, professaram fé em Jesus, cantaram os coros da igreja, foram
deuses para cultuar Mamom, Dagom, Baal. Esses herdarão o lake of fire, o lago de fogo, os desviados, aqueles que experimentaram Jesus para dizer: não, não gostei, prefiro coisa melhor, prefiro o diabo, pois é para lá que vai. Então, os desviados. Demas me abandonou amando o presente século. Meu irmão, você já imaginou Judas, um dos 12 apóstolos? Ele ia governar nos céus com Jesus as 12 tribos. Ele ia estar sentado, ele ia estar sentado na tropa de elite dos céus. Ele viu o verbo encarnado. Você não viu, você não viu. Ele viu Deus com mão. Ele viu Deus tendo boca, Deus andando. Ele viu Deus em carne. Aquele homem era o filho de Maria de Nazaré. Aquele era o verbo que se encarnou. Era Deus andando na terra. Era Deus. Ele viu, ele beijou. Ele viu sinais, ele viu milagres. E o traiu. E o rejeitou. Por causa de 30 moedas. Você escandaliza de ele estar vendendo Jesus por 30 moedas? Tem gente que vende mais barato. Vende com site por isso. Vende por uma mentira. Vende por se rebelar com a mãe. Vende por um adultério fajuto, vagabundo. Vem pro namorico infantil, carnal. Você pode ver. Talvez vai ser a hora mais trágica do julgamento. Julga um, julga um. Ah, Judas. Judas, Judas. Você imaginou Judas olhando? Cristo entrou. Maldito, vós que praticais a iniquidade, vá para o inferno, reservado para o diabo e os seus anjos. Agora vamos trocar Judas. Vamos colocar você. Pai, pai, o Senhor me avisou, pai. Mãe, o Senhor orou por mim, mãe. Diácono, missionário. Seu pai vai estar assim. A completa justiça de Deus. Os desviados. Os desviados. Só os desviados. Você imaginou? Papai, seu pai. Não posso fazer mais. Mãe, não posso fazer mais. Terceiro, os ímpios, os desviados. Perto do fim, Apocalipse 21, abre comigo. E mais para lá. Apocalipse 21. Quem mais vai para o inferno? Verso 8. Quanto, porém, aos covardes, aos incrédulos, aos abomináveis, aos assassinos, aos impuros, aos feiticeiros, aos idólatras e a todos os mentirosos, a parte que lhes cabe será no lago que arde com enxofre, a saber assim da morte. Olhe para cá.
mais é para o inferno, os covardes. Sabe o que é covarde aqui? Não está falando de temperamento. Tem traduções que é tímidos. Não é o tímido. Tanta gente tímida sofre com isso. Você é tímido, menino. Você não vai para o céu, mano. Tímido, covarde, sabe o que é? Olha, o evangelho é legal, a igreja é legal. É o simpatizante. Não estou pronto para isso agora, não. Covarde. Ah, vou ter problema na minha empresa. Não vou mexer isso. Covarde. Ah, minha família vai se revoltar. Eu deixo isso para depois. Covarde. O tímido. Verdade vos digo que aquele que me negar diante dos homens, eu negarei diante do meu Pai. É aqueles que não assumem uma posição em Cristo. Sabe aquela mulher de Deus que vem no culto e o marido 5 anos acompanha ela, mas nunca se converte, se arrepende nem desce as águas? Covarde. Aquele filho que congrega com o pai 1, 2, 10 anos, mas nunca se batizou, se entregou de verdade? Covarde. Aquele que assim pode dizer, gosto dos hinos, do louvor, mas não quer o compromisso. Covarde. Aos incrédulos. Eu quero ver Richard Dawkins. Os ateus incrédulos. Isso é bobagem, eu não acredito na Bíblia, eu não acredito em Cristo. Quem escreveu isso? Não acredito em nada disso. Jesus e Deus dizendo, acreditando ou não, é para lá que tu vai. Os incrédulos. Ah, é verdade. Por que o incrédulo vai para o inferno? Se vai, ele é incrédulo, ele não crê, Deus não pode culpar ele. Romanos 1,16. Que a criação é uma prova da existência de Deus, para que os homens fiquem inexcusáveis. Ah, eu não vi nenhum sinal da existência de Deus. Olha para uma árvore e você vai ver que Deus existe. Só a folha de uma árvore é mais complexa que a cidade de Londres. Só a gema de um ovo é mais complexa que a cidade de Londres. Olha um pintinho, olha um peixe. Como é que um ser vivo dentro de uma cara tem guelras, cor, vida, pulmões, está ali? É Deus, a criação é uma prova da existência de Deus. E quem rejeita isso? Vai para o inferno. Aos abomináveis, todo tipo de abominação, estupro, pedofilia, orgias, todos esses homens, homossexualismo, sodomia, as abominações, Deus punirá esses seres truculentos, Deus punirá esses animais, essas bestas que sacrificam crianças, massacram crianças, estupram pessoas, fazem crimes e atos hediondos. É o inferno que os espera. Aos assassinos, serial killers. Só tem uma coisa aqui que não me deixa pular. Ah, graças a Deus, nunca matei ninguém. Não vou me... Opa, pera lá. Amados, a Bíblia diz assim. Vou me lembrar rapidinho. Não, é o de 1 João. A Bíblia diz, amados, aquele que odeia o seu irmão é homicida. E sabemos que nem homicida tem parte nele, a vida eterna. Assassino aqui é aquele que não dá a paz do Senhor por dono dele da igreja, que não olha na cara do outro irmão, é aquele que não perdoa a ofensa do irmão, é aquele que nutre ódio do irmão, vingança, rancor, ressentimento. Eu não perdoo, eu levo para o caixão. Todo aquele que odeia o seu irmão é um assassino, e sabemos que nem um assassino tem parte dele a vida eterna. E a Bíblia diz que os assassinos irão para o inferno. Quando vieres com a tua oferta para comparecer no altar, meu Deus do céu, é o maior problema da igreja, e te lembrares que teu irmão tem algo contra ti, deixa a tua oferta no altar, vai e reconcilia com ele primeiro, e depois entrega a tua oferta. Agora,
se minha mãe